Está começando o Antenados na Geral para todo o Brasil, na tela da Boas Novas. É bom ter a sua companhia e a sua audiência no programa de hoje, que vai ser sensacional. Vamos falar um pouco sobre... Aqui a gente sempre fala sobre a armadura de Deus, as armas que temos para pelejar e lutar, a nossa fé. Hoje vamos falar um pouco o contrário. Sabe que nós temos um inimigo e ele também está ao nosso derredor, querendo nos devorar. E ele tem as suas armas. Satanás e seus demônios também têm armas espirituais. Qual é o tipo de maneiras e armas e utensílios que ele usa para poder tentar derrubar um crente, alguma pessoa que está cheia de fé e caminhando com Deus? A gente vai falar um pouco sobre as artimanhas e as armas que Satanás e os demônios têm para tentar atingir a nossa fé, atingir o nosso caráter e nos fazer pecar e nos desviar do caminho do Senhor. Para participar desse programa de hoje, eu recebo ele, que é teólogo, conferencista e também pastor, Felipe Heinrich, meu amigo. Bem-vindo ao Antenados. Obrigado, querido. É sempre uma alegria estar aqui com vocês. E acho esse tema bem relevante. Legal de falar sobre porque isso. Dizem secularmente que é necessário a gente conhecer o nosso inimigo para poder lutar contra ele. Biblicamente, eu também acho que é muito importante você saber qual é a voz de Deus, mas também qual é a voz de Satanás. Obrigado, Felipe. Também recebo ele, que é bacharel em teologia e pastor presidente da Primeira Igreja Congregacional de Itaguaí, no Rio de Janeiro. Brás Cláudio, pastor, bem-vindo. Sempre um prazer, pastor André, estar aqui mais uma vez. Eu também acho o tema relevante. É importante a gente conhecer o adversário, né? Tem até um livro chamado A Arte da Guerra, fala sobre isso. E nós que guerreamos a guerra da fé, né, um jihad da fé, podemos dizer. Então é necessário conhecer o adversário. Eu tenho certeza, com amigos tão abençoados, esse programa vai ser bênção para a sua vida. Qual é o arsenal do inimigo? A gente também vai falar sobre isso com ele, que é pastor da Igreja Evangélica Pentecostal Ministério Vidas para Cristo em Campo Grande. Marcos Santos, pastor, bem-vindo ao Antenados. Eu que agradeço. Rever os amigos aqui, que já tem um tempo que a gente não se vê, né? O debate hoje vai esquentar. Você que está ligadinho no Antenado, se prepara aí que o negócio vai pegar fogo aqui. Obrigado pela sua participação, pastor. Olha, você pode também participar conosco. Vamos colocar na sua tela os contatos para você interagir com o Antenado na geral. Também tem um WhatsApp que está aparecendo na sua tela para você mandar um vídeo, uma participação, ou qualquer pergunta ou curiosidade sobre esse tema, ou também sugerir outros temas de debate aqui no Antenados na geral. Deixa eu iniciar talvez com uma colocação que o Felipe colocou e depois o pastor Braz corroborou, no sentido de, enfim, nos esportes, em qualquer enfrentamento, em guerras, as pessoas estudam a tática, o inimigo, as suas armas, os seus pontos fortes e os seus pontos fracos. Claro que a gente entende que existe também aqui, a nossa luta não é contra carne nem sangue, mas com principados e potestades. Existe uma luta na fé e nós devemos também entender, de alguma maneira, como o diabo age. Ele é o pai da mentira, às vezes é aquilo, é a voz de Deus, isso, Deus está mandando eu fazer isso, às vezes é a voz do diabo, ele se traveste como um anjo de luz. A Bíblia relata por várias maneiras, né? Mostra alguma parte dos armamentos, do arsenal que Satanás tenta para poder, enfim, tragar as pessoas que têm fé em Cristo e estão fiéis. Mas deixa eu ir um pouquinho além nessa colocação, até que ponto nós temos que entender? Tem uma pessoa que botou aqui uma pergunta: é verdade que devemos conhecer seitas, doutrinas satânicas, entender? Porque tem pessoas que falam isso, não, nós temos que, como é esse negócio disso aqui do satanismo? Vamos lá entender, vamos estudar, vamos aprofundar, vamos talvez frequentar algum dos cultos dessas seitas para entender os armamentos, até que ponto, como eles trabalham, com o que eles invocam. É interessante isso, ou isso é claro, para quem também trabalha com a questão de batalha espiritual, até é interessante, mas para o cliente do dia a dia pode até ser perigoso, né? Ele querer se aprofundar, conhecer demais Satanás. Olha só, eu acho que há uma linha muito tênue entre a batalha espiritual e a sedução pela bruxaria. Tem muita gente que entra pelo campo da batalha espiritual e começa a viver tanto na batalha espiritual que ela acha que ela tem que entender tanto, que daqui a pouco ela está se tornando quase um adepto da bruxaria, de tanto que ela quer saber dos nomes, dos ritos, dos feitiços. Então, assim, a base principal que nós temos que saber é que o nome de Jesus é sobre todo nome. Esse é o princípio da batalha espiritual. Qualquer demônio, ele vai sair no nome de Jesus, algumas castas com jejum e oração. Você não precisa chamar ele pelo nome. Você chama ele de coisa ruim, cruz credão, carcará sanguinolento, derrotado, seja o que for. Encardido, como fala o pastor Firmino lá em Belém. Agora, assim, eu acho, eu sou adepto de saber quem é o meu inimigo, mas sou totalmente contra a entrevista com o diabo. Tem um filme antigo chamado Entrevista com o Vampiro. Eu sou contra a entrevista com o diabo. Bom, eu preciso conhecer as armas de Satanás, então vou chamar ele para tomar um café lá em casa. E aí, quem é você? O que você está fazendo aqui? Por que você veio? Quem te mandou?
qual foi o trabalho, o que você está fazendo, de onde você vem, você trouxe alguém com você, sabe? Isso é uma talk entrevista. Show. É, para quê? Isso acaba valorizando mais o trabalho de Satanás do que o trabalho de Deus. E não é por aí. De todas as libertações da Bíblia, apenas uma, Jesus deu oportunidade a Satanás abrir a boca, que foi o demônio que estava no homem de Gadara, o gadareno, e ele falou assim, ele falou, nós somos muitos. Quem é você? Nós somos muitos porque somos legião. Aí Jesus, beleza, some daqui. Ele também não dá papo para Satanás se explicar. Mas acho que nós temos que conhecer algumas coisas. Entre elas, manifestação, a diferença de manifestação, possessão, opressão, saber até que ponto o crente pode ser influenciado por isso ou não. E aí a gente vai discutindo durante o dia. Mas você é uma pessoa que também milita muito em questão de batalha espiritual. Bastante. Qual a sua visão sobre essa questão de temos que entrar nas seitas, estudar o satanismo? Eu vou concordar. Hoje nós estamos em amigos, então o negócio fica bom, né? Não tem discordância aqui, não. Sempre os mesmos. Mas eu vou dizer o seguinte, o perigo é iminente. A grande realidade é que, desde a fundação de toda a história, Satanás sempre entrou numa campanha em dizer que ele não existe. E nós temos um perigo iminente, que a Bíblia nos diz que ele nos sonda 24 horas. Então ele busca uma brecha, ele busca apenas um legado, uma oportunidade para ele adentrar e minar aquilo que ele tem como alvo. Eu vejo, André, que os resultados na batalha espiritual ela é muito mais representativa do que as balelas que falam por aí. Essa é que é a realidade. Por exemplo, nós temos pessoas que têm uma dificuldade na área de cura interior. Ela não consegue liberar perdão. Isso é um legado diabólico que ele entra, ele vai minando a história dessa pessoa e vai destruindo projetos, sonhos. É uma coisa terrível. E quando você pega e faz uma libertação, nós chamamos de libertação, a libertação... Que na realidade é uma cura. É uma cura interior. Porque a libertação está sendo curada dela mesma, né? E o que, que acontece? Então, quando ela cria aquela libertação, você vê uma transformação água e vinho. Esse é o primeiro ponto que eu gostaria de compartilhar com os irmãos, para que nós pudéssemos entender essa influência. A Bíblia nos conta que Jesus, uma certa feita, olhou para Pedro e disse, Pedro, tu és pedra, sobre esta pedra edificarei minha igreja, e a porta do inferno não prevalecerá contra ela. Depois que deu a chave dos céus na mão de Pedro, uns 5 segundos depois, disse, vou voltar a Jerusalém. Pedro olha para Jesus e diz, Senhor, tem misericórdia de ti mesmo. Apartai de mim, Satanás, que eu não vos conheço. Então, você vê a fragilidade que o homem tem nas suas atitudes e na sua falta de compreensão do que é reino, em permitir que o inimigo acabe te usando. Então, o que eu estou querendo chegar aqui? Eu digo para você o seguinte, o nome do Senhor Jesus, ele é sobre todos os nomes, eu não tenho dúvida, mas ele é sobre todos os nomes naquele que serve em espírito e em verdade. O que acontece no Evangelho hoje é que o camarada hoje vai à igreja, ele absorve todo o conhecimento, porém ele vive uma prática, igreja e mundo. Ele abre um legado para o inimigo atuar. Eu estou falando do crente hoje aqui, estou falando acerca de batalha espiritual. Por que que nos traz consequência? Por que nos traz dano? Por que que muitas das vezes a pessoa, parece que é uma linha que existe, eu tenho falado muito isso na igreja, a pessoa vai até aquela linha, ainda agora em off nós estávamos conversando sobre um assunto interessante, pessoas que vieram de nada e se tornou empresário, é uma linha que não era rompida de um tempo atrás, o camarada chegava aqui e ele voltava, a vida dele não vai além daquilo. Por que isso? Porque é um limite. E é Deus? Não. Muitas das vezes é o próprio adversário que nos detém. Por intermédio do quê? Dos meus legados, das minhas ações. Esse é o grande problema hoje na batalha espiritual. Identificar o inimigo é importante. Conhecê-lo, mais importante ainda. Dar ênfase nunca. Não tem que ficar dando nome a Satanás. O que nós não podemos dar a ele é a oportunidade dele atuar em nós. Por intermédio do pecado. Então, né, dando continuidade, eu penso assim, tem que haver um equilíbrio, né? Eu até citei o livro A Arte da Guerra, fala sobre você conhecer a si mesmo e conhecer o adversário. Eu até acrescento dizendo que nós temos que conhecer a Deus, né? Você precisa em primeiro lugar conhecer a Deus, conhecer a si mesmo e também conhecer o inimigo. Você não pode esgotar, né, todo o seu tempo
pesquisando todos os tipos de tática que o diabo usa, né? E aí você começa a se aprofundar em bruxaria. E eu até tenho uma colocação seguinte. A Bíblia fala de um homem chamado Balaão. Esse homem era, podemos dizer, um bruxo, né? Era um homem que praticava gouros. E interessante, né? Por mais que muita gente tenha receio, tenha até medo de macumba, pede licença quando passa em alguma esquina, entenda bem. Né? O Balaão, enquanto ele tentou ali lutar contra o povo de Deus com magia negra, que é aquilo que as pessoas mais temem, não funcionou. Tá? Só depois a gente vai perceber que ele acaba ensinando ali a Balaque, tá? Uma maneira de seduzir o povo de Israel. Ou seja, ele disse o seguinte: só tem uma maneira de derrotar esse povo, é fazendo eles pecarem contra o seu Deus. E aí começou a usar mulheres, tá? Que é uma arma antiga, né? A sensualidade, né? Salomão, Sansão e tantos outros, né? Então, às vezes, eu vejo, muita gente fica preocupado com magia negra, com isso, botaram meu nome na boca do sapo, e às vezes ele não está atento, lá no trabalho, lá na faculdade, alguém que vem chegando com sensualidade e que vai destruir o seu casamento, e isso ele não está vendo. Deixa um rápido break, daqui a pouco a gente volta. A gente ainda vai aprofundar um pouco nesse tema de pessoas que já tiveram também experiências com satanismo, com espiritismo. Eu já passei por uma experiência dessa com um amigo que teve, e a percepção das coisas espirituais dele são totalmente um pouco diferentes da minha. E quem é que está errado? Talvez ele conhece muito mais do que eu, mas eu lembro uma vez que a gente estava na praia e tinha uma maçã no chão rolando para cima e para baixo, e eu, na minha ingenuidade, não sei, peguei aquela maçã e botei em cima da pedra, que a gente estava brincando de jogar um futebol e tinha que acertar a maçã. Ele: André, não pode pegar porque foi usado em trabalho e tudo. Eu falei: ué, mas como... só porque foi usado, como ele já teve experiência, ele tinha muito de não me toque, porque isso é perigoso e tal. E eu, que nunca tive experiência nenhuma talvez com isso, estava nem aí, podia passar por cima, chutar, se tivesse um despacho. Enfim, eu não tenho nenhum milindre quanto a isso. Ingenuidade minha ou talvez preciosismo dele? Vamos para um rápido break, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, um antenado, volta já.